Ai, ai, ainda bem que eu me libertei daquela simbionte, sei lá, aquele V252. Ai, não tava aguentando mais. Eu tava sendo mal com todo mundo. Pelo menos eu já pedi desculpa ao tio Ben, à Mary Jane por ter não ter respondido a ela esses dias. E eu expliquei tudo a ela, né? Foi até mais fácil, já que ela sabe que eu sou o Homem-Aranha e tudo mais. E também agora tenho que me desculpar com o Miles. Tomara que o Bacate tenha me ajudado nessa. Ai, e o Bacate não sabe ainda que eu me livrei daquela simbionte, então tem que dar uma desculpa pra ele também. Ai, caraca, tudo bem. Tá, vou chegar ali e desculpar com os dois. Principalmente o Miles, né? Que vai ser mais difícil. Tudo bem. Ah, aqui. Beleza. Ah, e aí, gente? Como vocês estão? Tá, Oi, então. oi, Ah, oi, Pedro. Pedro. E aí, galera, vocês estão bem hoje? Não começa com patada, não. Ah, A gente tá de relaxa. boa hoje, tá? O Bacate tem que falar com você rapidinho, mas espera aí. Ai, É caraca. cinema, Miles. Espera aí. É normal. Ô, Oi, Pedro. Bacate, eu Que consegui me livrar daquele negócio. negócio? Ah, o Ah, V252. gosma! Sim, o V252. E era aquilo? Era aquilo. E Eu eu me sabia, eu falei libertei. pra você. Parecia ser um Eu monstro e tal, falei. mas o problema é, ele sumiu. O quê? Sim, Sumiu? ele sumiu, ele sumiu. Você é Nossa. louco? Ué, De não deixar podia isso fazer. E eu sumir? desmaiei logo depois. Mas que esse negócio tá com o Miles, ele vai ficar louco, ele vai Ah, dando mal. relaxa, não tá com o Miles. Eu perdi na igreja, então acho que o Miles não tava na igreja ontem. Tudo bem, Ai, deixa eu meu falar com ele que eu Deus. tenho que me desculpar ainda. Você me desculpa, né? Porque foi Não, assim. relaxa. Eita, relaxa. Eu falei com o Miles, tentar desculpar você. Tá, Parece que tudo ele tava. bem. Você tava passando mal, os negócios assim. Conversa com Valeu, ele lá. valeu. Tá, Miles. Oi, Pedro. O Bacardi já explicou tudo e tal. Cara, eu só queria pedir desculpa de ontem mesmo. Como que eu vou saber se você não vai me dar Não, patada, relaxa, Miles, pode confiar. xingar? Ah, você Relaxa. tá no piso, não tá longe não, tá? Mas voltando Relaxa. aqui. Tá, Pega tudo atalho bem. aqui. Seguinte, ontem eu tava de mau humor mesmo, aconteceu umas coisas lá em casa e tudo mais. E eu acabei descontando em vocês dois, mas relaxa, tá tudo de boa. Até mudei meu visual de novo, né, pro tradicional É, vermelho. percebemos que você voltou pro vermelho. É, isso mesmo, mas eu só queria pedir desculpa mesmo, desculpa aí pelo ter falado aquelas coisas com você, com o Bacardi já me desculpei. Só falta o Harry, né, mas ele não apareceu até hoje, então, até agora, no É, caso. nossa, Tá é vindo verdade, bastante você mudou até. de roupa. Eu não tinha percebido. Será que Ficou bem o melhor. Harry vem hoje? O Harry. É, eu queria me desculpar com ele, eu Olha, lembro de tudo que eu eu acho fiz. que ele tava vendo o pai dele e ele ficou muito bravo com você, tá? Ele não queria nem olhar na sua cara. Ah, Sério, isso eu sei, muito né, bravo. depois de eu, sei lá, dar um socão na cara dele, Você ele... lembra que você falou do pai dele? Então, Não me ele tá lembra enchendo disso. meu saco até hoje falando disso. Tá, tudo bem. Todo dia. Mas é Mas, isso. Você me gente. desculpa, Miles? Desculpa sim, Pedrão, de boa. Só não faz mais isso de novo, Relaxa, por não vai acontecer favor. de novo. Senão, da próxima vez vai ser um soco. Ah, tudo Nossa! bem, vamos assim pensar, mas tudo bem. E aí, o que você tá fazendo hoje? Para de falar dele, ele. O Homem-Aranha ajudou ele! Isso Ah, não aquela pode falar. história É ainda, é isso? verdade? O Homem-Aranha Então. continua aqui, ó. Dá um soco aqui, Ai, dá um meu soco ali, Deus do céu. entendeu? Tudo bem, mas e aí, o que você tava fazendo aí? Eu tava vendo a notícia do Miles. Parece que o Homem-Aranha ontem, você acredita? O Homem-Aranha ontem assaltou um banco. Sério, ele assaltou Não. um banco ontem de Cadê o noite. jornal? Não, tá no meu celular aqui. Ah, então não foi o Clarim Diário. Pera, Não. então. Acho que o Clarim Peraí, Diário não peraí, sabe me disso, não. explica aí, o Homem-Aranha assaltou um banco? Ó, ontem, eu tava conversando com o Miles e ontem de noite, acho que umas 8 horas da noite, como é que fala? A polícia falou que o Homem-Aranha assaltou o banco. Ele usava uma roupa Mas preta não tem igual a nenhuma sua. foto. É. Igual a do Ah, igual Homem-Aranha. aquela do Homem-Aranha é Homem-Aranha. impossível ele assaltar um banco. É Ele é verdade, eu louco. também não confio nisso, Ele é não. o nosso. Ele é meu amigo. Não é pra ele fazer isso, eu É, acho. pode ser E uma ele notícia tá. Peraí, falsa, né? peraí, peraí. Ele tava com aquela roupa preta? É Que aquela roupa sumiu? preta. Sumiu. Aquela roupa preta Não, que sumiu sumiu. não, sei Ô, lá. gente, por O que quê? vocês estão gritando? Ah, é Essa fantasia porta de da escola me tirar pra fazer aniversário? uma voltinha aqui pra tentar ver essa historinha Ai, aqui. caraca, esqueci um livro meu caiu da mochila. Bacate, me ajuda aqui rapidão. Já voltei, Vou Miles. pegar o livro Ah, aqui, tá Miles. bom. Peraí. Ai, meu Bacate, Deus do Bacate, vem céu! aqui. O Bacate, você não quê? raciocinou? Menino, uniforme meu, preto, que sumiu ontem, que eu perdi. A pessoa pode ter pegado, ficado mal também. O Miles? Não, não o Miles, né? Menino, por que que o Miles? Não sei, alguém deve ter Sei! pegado. Mas como é Alguém? que ele tinha uma roupa igual a sua e já tinha poder Fala e já baixo, tem pessoa sabia? ali ainda. Mas Meu ó, Deus. deixa eu falar o Você seguinte: sabia? a roupa sumiu. A roupa não, a gosma, a simbionte, o Agora já sumiu. V252. E deve ter grudado em alguém. E ele ter deixado ela no mal. Ai.
Deus. Você não fez nada ontem, né? Mano, eu tirei a roupa. Depois que eu tirei a roupa, eu desmaiei por um tempo. Deve ter sido nessa hora mesmo, umas 8 horas. E quando eu acordei, a roupa já não tava lá, já tinha ido embora. Sabe o pior? O quê? Que a polícia pode odiar você por isso. Então, eu vou ter que provar minha inocência agora. Tirar umas fotos pro Clarinha, alguma coisa assim. Ai, tudo bem. Não, relaxa. Eu vou tentar distrair o Miles quanto isso. Tá, tudo bem. Fica tranquilo, a gente vai tentar descobrir. Vamos lá. Ah, finalmente, achei meu livro de matemática. Valeu, Bacate. Miles, só uma perguntinha rápida. Ontem, você tava onde, de noite? Eu tava jogando. Umas 8 horas da noite, assim. Uma série. Você não vai, você vai na igreja? Como que é? Eu tava fazendo caminhada. Você tá. Vai na igreja? Você foi perto da igreja, da cidade? Não, gente, eu moro do outro lado da igreja. É verdade. A central, pra bem longe da central. Só por saber, tá? Não é nada, não. É só que a gente queria assistir um filme ontem, e aí você não tava atendendo o telefone. É. Por isso. Tá. Ah, tá, que o pessoal descarregou naquela hora. Eu tava no meio da rua, não tinha carregador. Não tenho carregador portátil. Não confio nele. Ah, relaxa. Ai, carregador portátil. Tá, tudo bem. Vamos pra aula antes que toque sinal, a gente chega até mais cedo hoje. Tá, bora. Ai, ai, eu tenho que resolver isso aqui agora, meu Deus do céu. Tá, tudo bem. Tá, pelo que eu li aqui na notícia, parece que o homem ali realmente tacou um banco ontem e assaltou algum dinheiro. Só que não era eu, era outro cara, porque eu lembro que eu desmaiei. Não sei o que eu fiz no desmaio, mas tenho certeza que a simbionte não tá comigo, porque eu tô normal de novo. Então deve ter sido outro cara. Ai, cara, eu não acredito que outra pessoa pegou a simbionte. Eu, na primeira vez, cheguei de devolvido. Ai, meu Deus. Tá, tudo bem. Deixa eu dar uma pesquisada aqui. Não, não tem nenhuma imagem de câmera. Ai, cara, meu Deus do céu. Tudo bem, eu tenho que dar uma pesquisada melhor. Pesquisar mais nas áreas e ver quem tá com essa simbionte. Porque quem tiver com essa simbionte, ela pode estar correndo bastante perigo. Essa coisa muda a pessoa. Ai, meu Deus. Oh, deixa eu colocar a máscara logo. Pera, é você, simbionte. Até que enfim, Homem-Aranha. O quê? Como você, esse hospedeiro, sabe quem eu sou? Homem-Aranha ou devo dizer... Pedro Parker. Pera, como? Juntos, nós vamos nos vingar de você. Nos vingar? Mas por quê? Eu não fiz todos nada. Todos saberão quem você é. Nós revelaremos a todos. Pera, quem tá falando agora é a simbionte? Nós somos Venom agora. Venom? Eu preferia ver 252, mas tudo bem. Tá, mas peraí, isso não explica o fato. Como assim se vingar? Não tô entendendo isso. Você nos abandonou. Nós também tínhamos sentimentos, sabia? Pera, então quer dizer que a simbionzinha tá triste. Então você acha que é tudo uma brincadeira? Brincadeira? Não! Só que, tipo assim, inimigos fáceis, né? A gente deixa pra lá. Então está bem. Chegou a sua hora. Ah, está tá. Pronto? Lógico que eu tô pronto. Eu sempre estou pronto pra lutar e tudo mais. Eu sei disso. Eu vi. Quando eu te puxei aqui, seu sentido aranha nem funcionou. O que aconteceu? Pera. Ele tem razão. O meu sentido aranha não funcionou. Por que que não funcionou com você? Vamos logo! O quê? Ai, caraca, ferrou! O meu sentido aranha não tá funcionando com esse cara! Ai, eu vou ter que tentar prender ele e descobrir quem é o hospedeiro dessa vez. Ah, pode falar! Quem tá aí dentro? Deixa eu pular aqui. Pera. Vai ter! Beleza, toma! Vou acabar com isso de uma vez por todas! Venom, sei lá como devo te chamar agora. Ai, caraca, você tá muito mais cedo que antes, hein? Ai, caraca, pular pra cá. Beleza. Vai ter! Não, você vai correr, então, agora. Não vou correr. Querendo sujar meu nome aí pela cidade? Fiquei sabendo que você fez um roubo ontem. Sai daqui. Roubo? Não sei do que você tá falando. Você acha que eu vou cair nesse papinho, né, novo hospedeiro? Ou sei lá, simbionte, quem estiver falando aí. Toma! Ai, caraca, meu soco. O seu nome vai estar nas telinhas do centro. Eu não vou deixar. Você não vai conseguir escapar daqui. E você não vai machucar ninguém. Nós vamos revelar quem você é. Não adianta fugir. Não, não vai revelar nada. Se ele revelar, as pessoas que eu amo podem estar em perigo. Ai, caraca. Não vou deixar. Eu vou acabar com você hoje, Venom, sei lá. Ai, caraca, o problema é o sentido aranha. Ele não ativa. Sai daqui, Venom. Ai, caraca, mano. O que tá acontecendo? Sai daqui. Pelo menos... Peraí.
Ele consegue produzir teias, parece. Ele solta o teia em mim, puxou. Ah, toma! Ah, não vou deixar você utilizar nenhum dos meus poderes. Ah, tá me copiando aí? Tá aprendendo a usar meus tipos de poderes? Não vou deixar por enquanto. Ah, toma! Ai, caraca, toma! Não, eu não vou desistir até ganhar de você. Ai, caraca, essa daqui. Beleza. Boa, toma. Ai, caraca. Deixa eu pular aqui em cima. Beleza, soltei teia. Tá, tudo bem. Ai, caraca, eu tô muito machucado. Tem que tomar cuidado. Oh, cadê ele? Cadê esse Venom? Cadê esse cara? Eu não tô sentindo a presença dele. Ai, caraca, será que ele já fugiu? Atrás de você! O quê? Ai, eu esqueci do meu sentido aranha! Ai, caraca, sai daqui! Será que isso é simbiontezinha? Tá conseguindo sentir o gosminha alienígena? Não, na verdade, meu sentido aranha realmente não funciona com você. Mas isso não vai ser um problema pra poder te acabar com você e te prender, né? Alguma hora. Sai! Beleza, toma! E... Ai, caraca, ainda bem que o tio Ben não tá em casa. Não, essa barulheira aqui, tomara que os vídeos também não vê. Pelo menos é a Mary Jane que mora ali, então. Sai! Beleza, o que toma! O que você tá falando? Nada, eu tô falando aqui sozinho, tô de boa. Ai, sai! Toma! Toma! Beleza, boa! Deixa eu pular aqui, soltar a teia! Chute na cara! Ai, errei! Ai, toma! Você não vai ganhar, Venom! Toma! Melhor melhorar a sua mira um pouquinho. Melhorar minha mira? Você que tem que melhorar suas habilidades. Ai, roubando minhas técnicas não vale, hein, Venom? Não vamos acabar com você agora, Parker. Você não sofreu o suficiente. Queremos que você sofra mais, e para isso acabaremos com todos que você ama. Ai, como assim? A gente, não faz nenhum sentido quem é o hospedeiro que tá por baixo dessa gosma aí. Sou eu, Pedro. Você vai pagar por tudo que você fez pra minha família. Pera... Harry, sai dessa coisa! Ele tá controlando a sua cabeça! Se você não sair agora, você vai se perder! Por favor! Ele está muito melhor com a gente. Ele nunca nos abandonará como você fez com a gente. Agora, eu já vou indo. Tenho um trabalhinho a fazer.